Bom, meu nome é Leonardo Gonçalves, eu sou dentista formado há 16 anos pela USP, onde eu também fiz especialização, mestrado e doutorado, e eu estou aqui hoje para convidar a população de Ferraz de Vasconcelos a conhecer a nossa clínica. Bom dia, boa tarde, boa noite a você aí do outro lado da telinha. Meu nome é Jairzinho, estamos de volta no quadro Cenário de Notícias aqui pela TV Cenário. Hoje com eles que vem arrebentando aqui na região. Tô falando do MC Andrew DM, MC Buiu da ZN e MC Pretinho da ZN. Eles vão contar um pouco da história, da carreira, do início e por onde eles andam fazendo um som de primeira qualidade aqui na região. Andrew? Opa! Bom dia! Tudo bem? Buiu? Pretinho, opa, prazer ter vocês aqui, tô sabendo aí que vocês estão mandando um som de primeira qualidade na região. Nós vamos falar um pouquinho da música, vamos falar um pouquinho da carreira, um pouco da história de cada um. Mas antes disso, vou fazer uma merchan aqui. Quero falar pra vocês da Odonto Company, né? Você que tá precisando fazer um tratamento dentário, colocar um aparelho, fazer um clareamento, você chegou na cidade certa, no lugar certo. Eu tô dizendo da Odonto Company. É uma clínica especializada que vai cuidar da sua saúde bucal. E aqui em Ferraz de Vasconcelos é pertinho, pertinho. Só pra vocês terem ideia, o garoto propaganda é o ratinho, né? Então tem franquia espalhada no Brasil inteiro. Anote o telefone aí, 4678-1017. 4678-1017. O endereço é na Avenida Brasil 2001, atrás do antigo supermercado Extra. Vamos fazer na ordem então aqui, né? Na sequência. Vou falar primeiro aqui com o MC Andrew DM, né? Ele que é de Mauá. MC Andrew na voz. Fala uma coisa. Você parece que tem um ano e meio de carreira, certo? Qual que... Da onde surgiu esse interesse de mandar esse som pesado que eu sei que você manda aí na região? Tudo começou na escola, né? Você vai aqui na escola fazendo lição, você fala, vou fazer uma letra aqui, pega um caderno, escreve. E quando pensar que não, já saiu uma música e você sai aprimorando. Você lembra da primeira música que você fez? A primeira música que eu fiz, pra falar a verdade, eu nem tava seguindo a carreira de MC ainda. De MC ainda, certo. Tava seguindo. Aí você foi na escola naquela época? Foi na escola. Você tem quantos anos hoje? Eu tenho 17. 17 anos. Seu estilo hoje, qual que é o seu estilo no meio do funk? Ah, eu mando consciente, ostentação e o que a mulherada gosta aí, o pessoal na casa de show também. Tá certo. Daqui a pouquinho você vai cantar uma música pra quem tá em casa a escutar, tá bom? E assistir. Quero falar agora com o MC Buiu da ZN. Ah, MC Buiu, o MC Buiu é todo adoro estilo. Quero esse aqui, mano. Já tem um tempo aí já, né? Você parece que é o mais antigo do pessoal aí na carreira. Você tem mais de 10 anos de carreira, é isso? 10 anos, hein? Como que surgiu essa ideia de você ser MC? Como foi? Também, eu comecei no rap na escola. Tinha uma equipe, a gente tinha uma equipe de rap lá, eu cantava um rap. E aí foi seguindo, aí o funk deu uma oportunidade e eu ingressei no funk também. Você começou então no rap, você... compositor também, você sim. Escreve suas letras, você que faz? Sim. Bacana. Vamos falar agora lá com o Pretinho da ZN. O Pretinho é o mais animado. Ali quando chegou ali, chegou matando terror. Deixa eu falar. Pretinho, você também parece que tem um ano e meio de carreira. Um ano e meio, tá? Isso. Me conta aí, como foi seu início? Ixi, meu início, na verdade, foi na escola. Comecei na escola e foi assim, tava trabalhando na feira. Tem história pra contar. Ah, é? Trabalhando na feira, parado, falei, vou comprar uma letra. Eu já vi também, geração aí, que eu tava prestando atenção também nas músicas conscientes do MC Lon, inspiração hoje. Aí eu fui, peguei o ritmo da letra aí, da melodia e consegui fazer uma letra. Legal. Que hoje, graças a Deus, tá aí. Ah, bacana. Falando de música, falando de letra, eu quero que vocês escolham cada um uma música de cada um. Enquanto um estiver cantando, o outro faz beatbox. Para o pessoal lá de casa já começar. Então vou começar com você. Qual que é a música que a galera, quando você manda, que é sua, que o pessoal gosta? É uma que eu falo mais do governo, né? Eu falo sobre o sistema, falo fã consciente. Essa letra é sua? Essa letra é minha, eu que escrevi. Qual que é o nome dela? O nome da música? Meu Brasil. Meu Brasil. Para quem tá em casa, Meu Brasil aí, na voz de... MC Andrew da voz. É isso aí. Manda ver. Povo sofrido que só conhece amor com muita dor, meu Deus, por quê? Esse ódio, mágoa e rancor.
Muitos reclamam da vida, bonas, prazer e lazer. Então para e reflita se na rua moras você. Sorriso abatido, não sofrimento, escravo da ignorância. Dinheiro pedido no farol, pra alimentar as crianças. Poucos até ajuda, os nobres caem na gargalhada. Um pobre ali no farol virou motivo de piada. Meu Deus, que mundo é esse? Meu pai, que tanta tortura. Os que jogam comida no lixo e os no lixo comida procura. Além de impostos e tarifas que não são aplicados. Hoje morreu mais um com câncer por não ser internado. Eu bato palma pra esse povo batalhador que com greves e protesto o gigante acordou, vai. Eu vou lutar pelo direito contra o preconceito. Pode ferir meu corpo, mas jamais meu pensamento. Poucos até lutaram, muitos não resistiu. O gigante dormiu e infelizmente a história desse Brasil. Poucos até lutaram, muitos não resistiu. O gigante dormiu e infelizmente a história desse Brasil. Povo sofrido que só conhece amor com muita dor. Meu Deus, por quê? Esse ódio, mágoa e rancor. Muitos reclamam da vida, bonas, prazer e lazer. Então para e reflita se na rua morasse você. Povo sofrido que só conhece amor com muita dor, certo? É isso aí, MC Andro DM, um som consciente, tá vendo? Só aí você vê assim, chega os meninos brincando, né? Fala assim, ah, não tem conteúdo, né? Às vezes a discriminação é tão grande nesse país que às vezes você vê uma rapaziada dessa chegar no programa, fala, ah, o que vai sair? Olha aí que sai aí, ó. Tem conteúdo, tem história e mais do que isso, uma mensagem, né, pra esse governo aí que precisa mudar e muito. Parabéns, viu, Andro DM? Obrigado. Parabéns mesmo, você é um cara bom, canta bem, afinado e tem conteúdo. Agora vamos ver aí o Buiú da ZN. Fala uma música que o pessoal, quando você manda, o pessoal gosta. Essa música, o nome dela é Se Deus Quiser. Eu fiz um momento da minha vida que eu tava sofrendo. Era um momento bem complicado que tava passando com a minha mãe. Aí eu fiz essa música que minha mãe passou já por uns problemas de saúde e eu sempre persistindo. Sim. E aí, graças a Deus, Deus me abençoou, eu acabei escrevendo essa música. E hoje sua mãe tá bem? Minha mãe, graças a Deus, hoje tá bem. Hoje ela ia vir aqui com a gente, mas eu falei, não, essa merece um momento de descanso aí. Tá certo, tá certo. Né? Tá bem. Antes de cantar, manda um abração pra mãe, beijo pra ela aí. Te amo, obrigado por tudo que você tá fazendo por mim. E eu vou conquistar mais e mais ainda. É isso daí. Qual que é o nome da música? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Vamos lá. Se liga nessa rima, tá ficando muito bom. Essa aqui realidade, explosão do meu som. Nossa vida é difícil, o bico sujo sai pra lá. Zé Povinho invejoso, tá sempre pra me atrasar. Tu vai ter que me aturar, tu vai ter que me aplaudir. Eu sei que eu vou levantar, toda vez que eu cair. Sei que Deus me concedeu uma vida iluminada. Sei que vou chegar no topo, subindo um degrau de cada. Sei que hoje só por hoje, amanhã pertence a Deus. Faço um pedido a Ele, olhe pelos filhos teus. Aqui estão batalhando todos guerreiros de fé, caminhando sempre em frente, pode vir o que vier. Agradeço sempre a Deus, toda vez que eu vou deitar. E também eu agradeço toda vez que eu levantar. Também vou agradecer pelo prato de comida. E também eu agradeço pelo pão de cada dia. Peço saúde e paz, humildade de proceder e também sabedoria pro problema resolver. E para finalizar, eu peço de coração, olhe pela minha coroa e também por meus irmãos. Show de bola. Qual é o nome da mamãe? Minha mãe é Normene. É uma da tatuagem dela aqui, ó. Um abraço pra senhora, muita saúde, muita paz. Que Deus continue iluminando a senhora, o seu filho aí na caminhada. Agora eu quero ouvir aí o Pretinho da ZN. Qual que é a música, Pretinho? A música é Venha Conhecer. É sua também? É, que eu falo um pouco lá de onde que eu moro, quebrado. Que é a Zona Norte. Bacana, entendeu? Manda ver. É que nem eu tava falando pra você, que essa eu fiz na feira mesmo. Tava lá trabalhando, a dona veio a música na cabeça, eu fiz e ela pegou lá, graças, entendeu? Graças a Deus. Graças a Deus. E ela assim, ó. Venha conhecer a Zona Norte para tu tirar um lazer. Ô, venha conhecer, venha conhecer a Zona Norte para tu tirar um lazer. Lá na Zona Norte só tem os bravos, só tem os fortes. Eu só quero ver você.
você subir no meu camarote. Lá no camarote você é a sensação. Ô novinha bonitinha, vai descendo até o chão. Você olhando pra mim, falando que tentação. Vamos brindar uma taça de Xandão. Ô vamos, vamos brindar uma taça de Xandão. Olha como nós tá, olha como nós chegou. De nave do ano, pode pá, representou. Olha como nós tá, olha como nós chegou. De nave do ano, pode pá, representou. Lá na minha quebra só teus moleque sangue bom. 24 horas escutando o meu som. 24 horas escutando o meu som. Quando dá fim de semana, a gente desce pra piscina, vai. Tá mó calor que você não imaginou, tá? Tá mó calor que você não imagina. Mas você tá sabendo que a firma patrocina. Tá mó calor que você não imagina. É, isso aí. MCinho, Pretinho da ZN, rebentando aqui também na nossa TV. E antes de bater mais um papo, finalizar a conversa com eles aí, ó, faça a mesma coisa, você que tá em casa, que tem o talento, que tem um dom e quer apresentar não só pra Ferraz, pro Brasil inteiro, pro mundo, venha pra cá, TV Cenário, www.tvcenario.com, liga no 4674-2593, nós vamos reservar um horário pra você e você vai me mostrar o seu talento aqui na nossa TV. Vamos finalizar, eu gostaria de falar com o André. Me fala uma coisa, pra quem quiser encontrar você nas redes sociais, como é que faz? Só procura lá MC André DM no Instagram, André DM no Facebook, mas é com 2 E, André. Aí no YouTube também procura lá MC André DM, que você acha. Quer divulgar o WhatsApp ou não? Só pelas redes sociais já é melhor. Vamos pelo WhatsApp. 11-983-21-3799. 11-983-21-3799. Então, hoje, só chama lá. Que... Legal. Hoje você se apresenta em alguma casa, algum lugar ou não? Só chamar, você vai ou tem alguma coisa fixa? Não? Nós trabalhamos assim, na correria, né? Nós é uma família aqui, nós trabalhamos aqui, nem nós foi fazer um show na Itaim Paulista. Não, é... São Miguel Paulista. Pantanal. Nós foi num bairro Pantanal lá, nós foi numa casa, chegou lá na casa, nós já pulou pra outra. Na sequência, nós nem sabíamos que nós ia cantar na outra casa e nós foi se envolvendo. Legal. Tava bem espaço. E você, como faz as pessoas encontrarem você nas redes sociais? É MC Buiu da ZN. Lá você encontra no Instagram, no Facebook. Só colocar MC Buiu da ZN que vai aparecer lá. A gente já tá, né? Não? Já tem uma... Referente às apresentações, você é a mesma coisa. O pessoal te liga, você vai, te chama. Sim, tem algum lugar fixo que você se apresenta ou não? Tem. Eu não posso esquecer que agora, recentemente, no final de semana, eu fui jurado na roda de funk lá, na Resenha do Funk, na Fábrica de Cultura, na Vila Curuçá, lá. Fábrica que... fortalece todos os MC lá. Todos. Sim, hoje eu tenho que exaltar que hoje eu sou o que eu sou, hoje, com fã clube, com toda essa visibilidade, graças à Fábrica de Cultura. Aliás, os três. Os três, bacana. Aqui. Os três. Então, legal que as pessoas que estão vindo de fora, que não é da cidade aqui, os MCs principalmente, vem falando muito da Fábrica de Cultura, que eles ajudam mesmo, que incentivam. Já. Quase todo mundo que vem aqui fala bem. Parabéns aí o trabalho que vocês vêm fazendo. Já vou mandar um abraço aí pro Miltinho e pro Douglas lá, o Pacheco, que apoia nós aí. O Lucas, tamo junto, pô. E você, Pretinho? Eu, nossa. Como faz pra encontrar você? Ixi, MC Pretinho da ZN, a página no Face, Marcos Roberto, no Insta, MC Pretinho da ZN também, a mesma coisa, é só buscar. O YouTube também, MC Pretinho da ZN, só encontrar lá. Agora uma música de um dos três, uma só, que todo mundo, que os três cantam, pode ser de cada um. Escolhe uma aí que nós vamos finalizar com ela. Então os três cantando junto a mesma música, qual que é? Escolhe um dos três. Sonhei. Vai. Pode puxar. Por hoje ficamos por aqui, então fica aí com o som pesadíssimo de André DM, MC Buiu da ZN e MC Pretinho da ZN. Por hoje ficamos por aqui, fique com Deus e até mais. Sonhei, lutei e hoje conquistei. Sonhei, lutei e hoje conquistei. O sorriso daquela menina que me fascina, me impressionei. Parado pra dar um close na fumaça do smoke. Tá parando tudo, vai pegar fogo. Roupa de grife da moda, eu sei que você adora. Passei de R1, você pediu para dar uma volta. Camaro importado, nós anda bem enjoado. Se faltar alguma coisa, nós anda preparado. Pode vir que não tem pra ninguém, hey, isso eu já falei. Se eu tô luxando, luxando, eu sou um rei. Se eu tô luxando, luxando, eu conquistei.